Mesmo com débito garantido parcialmente, o juiz pode determinar negativação do nome do devedor, decide terceira turma do Superior Tribunal de Justiça. Ano novo, dívidas velhas. Segundo uma pesquisa da Serasa, em dezembro de 2021, quase 64 milhões de brasileiros tinham contas em atraso e, por isso, estavam com os nomes incluídos em algum cadastro de inadimplentes. E ficar com o nome sujo pode trazer uma série de consequências. Ele não vai poder realizar operações de crédito, como financiar um veículo, cheque especial, financiar imóveis, enfim, operações de crédito. A decisão de incluir o nome do consumidor em cadastro de inadimplentes parte normalmente da empresa que não recebeu o pagamento. Mas o advogado Sley Dutra explica que a ação também pode ocorrer a partir da determinação de um juiz. Com o advento do Código de Processo Civil de 2015, lá o parágrafo 3º do artigo 782, expressamente autorizou o magistrado a incluir o nome do executado, o nome do devedor, no rol de inadimplentes, no cadastro de inadimplentes, o nome sujo, né? Mesmo em casos em que há penhora nos autos, mas se a penhora não for em valor suficiente ao valor cobrado, a jurisprudência tem autorizado, sim, a inclusão do nome do executado no cadastro de devedores, enquanto não houver a garantia total do valor cobrado ali no processo executivo. E foi justamente nesse sentido o entendimento da terceira turma do STJ. Não há impedimento à determinação judicial para incluir o nome do executado em cadastro de inadimplentes, mesmo nos casos em que o débito esteja garantido parcialmente, desde que haja prévio requerimento do credor. O colegiado negou provimento ao recurso de um devedor para retirar a inscrição do nome dele nos órgãos de proteção ao crédito determinada durante um processo de execução. Ao STJ, o devedor alegou que não há fundamento para a medida, uma vez que a dívida está garantida pela penhora de um imóvel de propriedade do co-devedor. A relatora ministra Nancy Andrighi explicou que o Código de Processo Civil prevê no artigo 782, parágrafo 3º, a inclusão do nome do executado em cadastros de inadimplentes, tanto na execução de título extrajudicial quanto no cumprimento definitivo de sentença. Segundo a ministra, a medida se mostra um instrumento eficaz para assegurar a satisfação da obrigação. Ela ressaltou ainda que deve prevalecer o direito do credor à integral satisfação da obrigação. Por isso, sendo a garantia parcial, a negativação do nome do devedor pode atuar de forma positiva, incentivando a oferecer garantia integral do débito ou a realizar o pagamento.